Good afternoon. Welcome to the session on urban security. My name is Andrew Downey. I will be your moderator. I am Scottish. I have lived in Brazil for 14 years in both Rio and Sao Paulo. Our guests come from Latin America and from Europe, and we will have simultaneous translation, as you all know. I have been asked to pose my questions in Portuguese to the Brazilians and in English to the other nationalities. I hope that's okay. I fear it may pose a double dilemma for everyone. I hope that you all understand my accent in Scottish, and I hope that the Brazilians understand my Portuguese. So the aim of this session is to look at the question of public security in the broadest possible sense. We hope to cover not just the obvious aspects of policing, law enforcement, and the justice system, but also to ask about the role of citizens, the media, technology, and even gender. What are we doing right? What are we doing wrong? Who are the actors that are contributing the most or not enough to making our cities safer? What could we be doing but we're not doing? What are the most successful and innovative policies being implemented right now, and where are they being implemented? To answer those questions, we have a distinguished panel of people from all sides of the public security debate. On my left is Ellen Gracie Northfleet. She is a former Chief Justice of Brazil's Supreme Court and has the honor of being the first woman appointed to Brazil's highest tribunal. She has had a long and prominent career in Brazil's justice system and played an important role in reforming and modernizing that system. She left the court in 2008 and is now an attorney in private practice, and she lives in Rio. To her left is Marta Mesquita da Rocha. She broke a significant gender barrier when she was named Rio's first police chief in 2011, which was perhaps no surprise, as she has long been a champion of women's rights and has received many awards for her work in that field. She joined the force in 1983 and has worked at every level of the force. She holds a bachelor's degree in law, specializing in human rights, and a postgraduate degree in criminal law, criminal procedure, and public administration. To her right, we have Alejandro Echeverri. He is an architect who currently serves as the director of the Center for Urban and Environmental Studies at Universidad EAFIT in Colombia. Echeverri is a former director of urban projects at the city of Medellin and has won several national and international architecture awards. He has a degree in architecture from the Universidad Pontificia Bolivariana of Medellin and completed his advanced studies and PhD in urbanization at ETSAB in Barcelona. Then we have Paola Miraglia. She is the former director of the International Center for the Prevention of Crime and an expert on urban violence, youth, crime prevention, and criminal justice. She holds a doctorate degree in social anthropology from the Universidad de Sao Paulo and has lived and worked in several nations, including Canada and Nigeria. She currently lives here in her hometown of Sao Paulo. Last and not least, we have Sophie Baudy-Gendreau. She is an emeritus professor of political science and American studies at the Sorbonne in Paris, where her research focuses on comparative urban policy, urban unrest, ethnic and racial issues, and citizen participation. She is the director of the Center for Urban Studies and a former president of the European Society of Criminology. And she says her commitment to the theme is such that she suspects that behind her back, her friends call her Ms. Security and Public Space. We'll begin today by giving each of the participants the floor for 5 minutes, where they can tell us about their area of expertise. I will then ask a few of my own questions before throwing it open to the floor for your participation. So please, Ellen, please get us going. Thank you very much. Vou falar em português, porque esta é a minha língua materna, e queria, antes de mais nada, agradecer o convite para participar e dizer a todos que, há pouco ainda, o professor Ezra Suleiman nos disse que democracia é cacofonia. Nós estamos, portanto, num espaço altamente democrático, esse espaço da OCA, em que todos mais ou menos escutamos e mais ou menos não escutamos a cada um de nós. É importante notar que é simbólico que estejamos na OCA, um espaço de convivência indígena, um espaço múltiplo, onde se vive, onde se come, onde se trata dos doentes, onde todas as pessoas se responsabilizam pelos demais habitantes da mesma OCA.
Portanto, esse simbolismo é fundamental para o trabalho que nós estamos desenvolvendo, pensando nas cidades, nos espaços urbanos, nos espaços de convivência. Eu gostaria de dizer algumas palavras iniciais relativamente ao meu tema, claro que trazendo para a minha seara, que a minha seara é a seara jurídica. Eu trabalhei durante toda a minha vida, uma boa parte no setor judiciário, mas sempre em atividades vinculadas ao poder judiciário. E eu gostaria de lembrar a todos que o problema de violência urbana é basicamente um problema político-social. Ele é um problema de exclusão ou de afastamento das autoridades de determinadas áreas urbanas. Há determinados pontos em que as cidades, em que o poder público se omite de participar. E quando ele se omite de participar, esse vácuo ele é ocupado por outras formas de convívio social, formas mais primitivas, mas ainda assim formas de convívio social que se substituem à atividade reguladora e à atividade controladora que o Estado deve promover. Esta omissão do Estado em manter o Estado de Direito em todo o seu território é que vem a causar esse surgimento, esse recrudescimento da violência urbana. Seria muito importante nós tomarmos em consideração, e melhor do que eu falará a secretária Marta Rocha, sobre esta retomada de espaços urbanos que está sendo feita na cidade do Rio de Janeiro e que poderá e deverá ser replicada em outras cidades brasileiras. É uma experiência importantíssima, uma experiência de inclusão de populações que até então estavam desprovidas não só da segurança, mas também de serviços de saúde, de serviços de justiça, de serviços de assistência social, enfim, de toda a atividade que o poder público tem obrigação de lhes prestar, porque são contribuintes tanto quanto os moradores da Zona Sul do Rio de Janeiro. Então, essa primeira consideração eu gostaria de trazer a atenção de todos vocês. E outro dia eu tive a oportunidade, Andrew, lendo um jornal nos Estados Unidos, de verificar uma experiência interessantíssima que se está fazendo na cidade do México, que é a apropriação de certas áreas que nós já não percebemos mais como sendo aproveitáveis dentro da cidade. Na cidade do México, se estão utilizando as partes inferiores dos grandes viadutos de forma produtiva. Ali se instalam pequenos comércios, restaurantes, enfim, se devolve à população o uso daqueles espaços, que na maior parte das nossas cidades serve apenas como um dormitório de mendigos, um dormitório ou um local para a prática do tráfico de entorpecentes, locais escuros, feios, sujos, inteiramente relegados. Essa é uma das possibilidades que nós temos de retomar espaços e fazer com que a população efetivamente utilize a cidade que é sua. Um outro ponto que, não sei se eu me estendo demasiado, Andrew, você corte a minha palavra, porque normalmente juristas costumam falar demais. Um outro ponto que eu gostaria de também trazer à consideração, para nós brasileiros, é uma realidade, nós tivemos, como sabem, um processo de redemocratização relativamente recente. Nós passamos por um período autoritário bastante prolongado e, com a redemocratização, que todos nós trabalhamos para que ela ocorresse, aconteceram também alguns efeitos colaterais indesejados. Um desses efeitos colaterais tem a ver exatamente com o problema que nós estamos tratando hoje. Quando se redemocratizou o país, houve como que um rechaço de tudo que fosse relacionado à repressão, tudo que fosse relacionado a controle. E, com isso, se relegou inteiramente às forças policiais, inclusive às Forças Armadas Nacionais, a um segundo plano na ordem das prioridades de investimento.
O que, que aconteceu a partir daí? A partir daí aconteceu uma deterioração destes sistemas que são absolutamente necessários de existir em qualquer regime democrático. Especialmente as polícias foram, pouco a pouco, vendo que os seus integrantes, os seus quadros não eram mais procurados pelas pessoas melhor dotadas, pelas pessoas mais bem intencionadas da sociedade. Por quê? Por conta da baixa remuneração, por conta também de uma deterioração do status social dessas categorias. E com isso se instalou um quadro de que não correspondia à melhor qualidade que nós poderíamos ter, e nem se providenciou o treinamento adequado dessas forças de segurança. Com a redução dos orçamentos a quase nada, chegava a ser lamentável, e eu creio que Marta Rocha vai concordar comigo, a gente ingressar numa delegacia de polícia e ver a pobreza das instalações, a ineficiência total dos serviços, a incapacidade daquele contingente de proceder às mais simples investigações. A partir daí, passou-se a ter um crime organizado, muito bem organizado, com ligações internacionais, com equipamento de alta potência, para ser contrastado por uma polícia que estava inteiramente defasada, inteiramente sem condições de reagir e de proceder às investigações necessárias. Depois disso, culpa-se, então, o Poder Judiciário, porque não promove todas as condenações que a população gostaria de ver acontecer. Mas que pode fazer o Poder Judiciário se a investigação não foi correta, se os dados não são conclusivos, se a prova não está formada, a não ser absolver alguém que, se o processo tivesse sido bem conduzido, talvez merecesse uma condenação. De modo que tudo isso eu vejo como um subproduto desnecessário, um subproduto indesejado deste desejo de democratização do país, em que se relegou completamente as forças de segurança a um segundo plano. Alguns pontos polêmicos para Marta discutir. Bom dia a todas e todas. Eu queria agradecer o convite e cumprimentar todas as pessoas que nessa manhã estão conosco aqui nesse debate. Eu estou na Polícia Civil há 30 anos. Eu costumo dizer que eu cresci e envelheci na Polícia Civil. E como eu cheguei na Polícia Civil em 1983, eu queria tomar como marco da minha reflexão inicial o ano de 1983. Em 1983, como já foi dito aqui pela nossa ministra, naquele cenário o Brasil passava por um processo de redemocratização. E quando chegamos às eleições para os estados, né, no Rio de Janeiro nós escolhemos um governador que fez uma opção pela educação. Quero dizer até que não acho que estivesse ele errado. Afinal, a educação é a vacina contra a violência, segundo um brilhante professor brasileiro. É atribuído a esse político uma frase que diz que polícia não sobe morro. A configuração territorial do Rio de Janeiro é uma configuração que nos morros nós temos ali uma conjugação da classe menos favorecida, como colocou aqui a nossa ministra. Ao final de 4 anos, essa política não foi aprovada e esse governo não foi reeleito. Quem foi reeleito disse assim: eu acabo com a violência em 6 meses. Nesses 4 anos, não se acabou com a violência. Nesses 4 anos, por exemplo, se iniciou no Rio de Janeiro o primeiro sequestro. Como resolvemos isso? Chamamos os delegados mais experientes, juntamos esses delegados e buscamos, através das suas experiências, sem nenhum investimento, resolver aqueles problemas. Ao final desse governo, não se resolveu a violência em 6 meses. Portanto,
reelegemos o primeiro governador. Se nesse segundo momento o importante é o enfrentamento ao crime contra o patrimônio, nesse novo momento o importante é o enfrentamento ao crime contra a vida. Estamos mais ou menos em 1992. O Rio de Janeiro recebe a Conferência Mundial do Meio Ambiente, a Rio 92. Temos pela primeira vez a participação das Forças Armadas no controle da questão da criminalidade urbana. Ninguém vai se esquecer da foto de um canhão voltado para uma importante grande comunidade da zona sul da cidade do Rio de Janeiro. Ao final dessa gestão, os candidatos que se apresentavam, todos eles tinham um general para apresentar como secretário de segurança. Claro que reconhecemos nas Forças Armadas experiência e competência, mas não estávamos ali tratando de uma guerra, estávamos ali falando de criminalidade urbana. Ao final, somente na década, em meados de 2000, tivemos a primeira delegacia informatizada do Estado do Rio de Janeiro. Quando eu falo de uma maneira ainda que rápida esse cenário, o que eu quero dizer? A cada 4 anos, a sociedade diz o que deseja. Ora, quero o respeito aos direitos humanos, ora, quero uma política de enfrentamento, como se fosse possível admitir uma política de segurança pública sem respeito aos direitos e garantias individuais. E o que isso me permite dizer? É que a segurança pública, durante muito tempo, foi uma política de governo. Logo, os meus resultados devem ser alcançados em 4 anos, e não uma política de Estado, onde há uma responsabilidade muito maior na permanência e na gestão dessas ações que garantirão uma cidade e um Estado seguro. Por outro lado, nós percebemos que essa decisão do que era a política de segurança, ela tinha uma ideologia política. E não necessariamente os técnicos eram chamados para se manifestar no que nós chamamos de planejamento estratégico ou das ações que queremos adotar. Acho que a maior conquista do momento que o Rio de Janeiro vive foi em 2005, quando o atual governador, então candidato, participa de um debate na Associação dos Delegados de Polícia e confirma e reafirma o seu compromisso de não permitir a ingerência política na escolha dos gestores da segurança pública. Nós costumávamos dizer que todo mundo queria um delegado para chamar de seu, né? Então, a intervenção política ocorria. Hoje, essas conquistas que o Rio de Janeiro vem conseguindo, elas partem também da premissa de entender que não há mais espaço para amadorismo na segurança pública, de entender que segurança pública é dever do Estado e responsabilidade de todos. Me agradou muito ouvir a palestra no início da manhã, quando se falava de gestão participativa. Acho que é esse momento que nós estamos vivendo, em que nós, policiais, possamos dizer que polícia queremos ser e que a sociedade possa dizer que polícia deseja ter. Ao lado disso, é importante verificar que nesse cenário em que eu penso no planejamento estratégico, eu estou abandonando de vez aquilo que eu chamei de uma forma muito embrionária da dinâmica da emergência. Ou seja, é só me transportar para uma sala de uma emergência de um hospital para perceber que aquela responsabilidade do médico naquele momento é redução de dano e não necessariamente buscar as causas que levaram até aquele momento. Ou seja, durante muito tempo, o que trabalhamos foi enfrentamento, né, das consequências e não a busca das causas. Hoje, o Rio de Janeiro, ele tem um sistema integrado de metas. A nossa Constituição,
ela não trabalha no âmbito das forças de segurança com uma polícia única ou com uma polícia municipal. A nossa Constituição prevê um sistema em que há uma polícia que deve evitar o crime e uma polícia que deve investigar esse crime. Então, na verdade, quando eu tenho um sistema único de metas, eu obrigo que nesse espaço territorial, delegado de polícia e comandante de batalhão, ouvindo a comunidade através do Conselho Comunitário de Segurança, possa adotar as medidas a partir de um indicador estratégico. Então, temos sim que reduzir letalidade violenta, temos sim que reduzir roubo de veículos, temos sim que reduzir roubo à rua. E nessa, e aí já encerrando, mas ainda resgatando alguma coisa dita aqui pela nossa ministra, hoje o Rio de Janeiro tem um projeto da inauguração agora, em setembro de 2013, da Cidade da Polícia. A Cidade da Polícia vai abrigar 17 delegacias especializadas. A Cidade da Polícia tem um estande de tiro único na América do Sul. A Cidade da Polícia tem um setor de coletas de dados que permite um setor de inteligência para que essas investigações ditas aqui, não necessariamente bem feitas ou bem articuladas, tenham elementos, porque eu defendo a tese, né, que não é a justiça que solta. A justiça solta quando não foi possível a polícia, ou não foi possível a polícia dar elementos que permitam a prisão. Então, na verdade, esse momento tão especial que nos permitiu ano passado ter a Rio Mais 20, os Jogos Mundiais Militares, esse ano ter o Rock in Rio, daqui a 10 dias estamos na Copa das Confederações, 22 dias depois teremos a Jornada Mundial da Juventude, ano que vem teremos Copa, em 2016 teremos Jogos Olímpicos. Então, isso foi permitido exatamente porque se percebeu o uso de um planejamento estratégico e a adoção do território. Porque o erro daquela frase que diz que polícia não sobe morro é não entender que quando não há polícia, não há segurança. E se a segurança não está, a escola não vai poder ficar. O posto de saúde também não vai poder entrar. A minha empregada não vai poder entrar e sair a hora que ela quiser. Né? O professor não vai poder entrar e sair a hora que ele quiser. Então, acho que essa agenda contemporânea que retoma os territórios e devolve ao seu destinatário, que é o povo do nosso estado, o povo da cidade, foi essa ação da segurança que permitiu fazer com que nós, no estado do Rio de Janeiro, em particular na cidade do Rio de Janeiro, tivéssemos essa agenda. Para terminar, eu queria confidenciar que no domingo eu estava no Maracanã assistindo aquele jogo, vendo aquele espetáculo tão bonito, e no dia seguinte, como chefe de polícia, às 6 horas da manhã, abro a minha porta e pego a resenha, e quando eu leio que o problema daquele do dia anterior foi a fila do banheiro e o preço do cachorro-quente, desculpa, mas eu quero dizer que eu fiquei muito feliz e acho que a gente está no caminho certo. Obrigada. Obrigado, Mato. Alejandro, yes. You have a few slides to show us, great. Yes, thank you. So, thanks to the new City Foundation for the invite me to share some experience in Medellin, but I am not an expert of security. I am an architect and urbanist, and in Medellin, parallel to the process of security that's trying to solve the violence, there is another huge process of investment in some of the poorest and most violent areas of the city. So I will tell some ideas and from the experience from the Medellin from 8 years until now that start with a civic movement with the Mayor Fajardo in Medellin that I was part of the team, like an urban director of the city. But the complexity of the problem of violence is huge, and the fragility as well is huge. So I will tell a history of
of one side only, that trying to put more sustainable environment to the security and the improvement of the barrios of Medellin as well. So the situation that we have in the city is better than before, but the process is not linear. But there is a real, today there is a special feeling of optimism and a process of innovation in the city. And the environment can help to that things happen in Medellin. But I think that the most important thing that the city did was that connect with the narrative of the problem of the city, trying to change and to solve the more structural problem. So the huge investment in cultural and education, transport, urban transport infrastructures, goes that to the objective to connect and to give a possibility of develop from that communities. That picture is a special fair that happened many times in the city that connect the guys from the barrios to the different scale and organization of the city. So the dialogue is very active in Medellin, and some ideas that support the change came from the infrastructure, for example. We trying to connect in different scale with new transport systems and new public transport systems and a small bridge and pathway and streets that give the possibility that the people could recover the territory of the barrios as well. And I think one of the most important thing that the municipality of Medellin did was the decision to give visibility to those territories, to put on those territories some of the main infrastructures, some of the most beautiful buildings, some of the most important process. So to that trying to connect the real action and the real process of education and so on. So to act in the frontiers, trying to connect with metro stations, cable car station, new library parks, in an holistic interventions, not solve the problem of violence, but helps a lot. So the other thing that was one of the targets was trying to put value and to give a beauty to some of those territories. So the architecture and designs was one of the most important things to put quality and to give as well confidence and hope of the young people of the territory. So a beautiful school like this doesn't solve the problem, but helps a lot as well to connect not only in a physical way, but in a mental way as well. So Medellin continue work in that way. For example, this is a building that is a new building that is the headquarters of Hewlett Packard, that is located on the frontier to the north part of the city that links with the comunas and the barrios, and is as well a building of the innovation program of the city. So this is a process that starts, but the main purpose is to reconquist the territory for the normal people, that could a child play in a ground, in the street, in a plaza like this, that permit to the mother that take the child to the school, to the cable transport system, trying to rebuild all the network, the small network of streets and plazas, and as well putting together some big infrastructures. So at the end, the important thing is not only that the top-down programs and how to incorporate in the process many bottom-up programs. It's not easy as well, but it's the only way to give a real sense in the territory of that project and give sustainability of that project. So to conclude, for me is we are not in ideal scenario in Medellin. We have a lot of problems as well, problems of violence and security. But the conversation and the narrative that the city starts is working.
and in different scales, private sector, institutional sector, public sector, educational sector. And that thing gives us some optimistic view, but the real thing is that the violence is not only a municipal problem, it's a national, international problem. Thank you. Thank you, Alejandro. Paula, se vê essa tema de um lado diferente como antropóloga. Fala um pouco do seu trabalho e sua visão. Bom dia e, bom, em primeiro lugar, obrigada à New Cities Foundation pelo convite. O tema da segurança pública, ele pode ser abordado por distintas dimensões. Acho que a gente falou aqui do trabalho da polícia, do judiciário. Sem dúvida alguma, esses são elementos essenciais para a gente pensar na segurança pública. Eu queria aproveitar esse espaço para falar da segurança numa perspectiva da cidade e tentar aproximar um pouco essa discussão da discussão com o urbanismo, né? A segurança, ela é um tema essencialmente para cidades e aí para cidades com níveis distintos de criminalidade, de violência. Ela é um tema para São Paulo, ela é um tema para Montreal, para Cape Town, para Nova York. Eu lembro quando eu cheguei em Montreal, morei lá por conta do meu trabalho, a polícia de Montreal estava louca para me levar no bairro quente, no Hot Neighborhood de Montreal. Uma brasileira tem que conhecer o bairro quente de Montreal. Cheguei no bairro quente, Saint-Michel, que tinha uma taxa de homicídios de 0,8 para cada 100 mil habitantes. Para vocês terem uma ideia, a taxa de homicídios nacional do Brasil hoje está perto dos 27 para cada 100 mil habitantes. A gente ainda tem bairros em São Paulo onde essa taxa chega a 60 para cada 100 mil habitantes. Lá era menos de 1 para cada 100 mil e esse era o bairro quente de Montreal. Um bairro absolutamente, você tinha os conjuntos residenciais, ruas pavimentadas, espaços de convivência. Então, se trata também da percepção, se trata dos desafios que estão colocados para aqueles determinados atores. E claro que a segurança é um tema para as cidades por conta do volume de pessoas, dos mercados legais e ilegais que estão estabelecidos na cidade, o volume de dinheiro que circula na cidade. Tudo isso faz com que a violência e também a segurança sejam temas para se pensar o desenvolvimento das cidades. No Brasil, a gente teve processos de urbanização pouco, ou em alguns casos a gente pode dizer nada planejados, e isso acabou impactando de maneira determinante a forma das nossas cidades e como a violência teve campo para crescer e para se distribuir. Eu diria que pensar nas políticas, né, numa perspectiva de longo prazo é essencial para que a gente possa pensar sobre políticas de prevenção, para que a gente possa pensar nos efeitos das políticas públicas e nas estratégias então para enfrentar esses problemas. Por exemplo, né, o tema do encarceramento, da prisão, eu acho que é um tema importante para a gente refletir. A gente sabe que, por exemplo, os presídios brasileiros estão superlotados e esse não é o único, mas é um dos elementos que contribuiu para a organização do crime, que contribuiu para a constituição de organizações criminosas no interior dos presídios da forma tão sofisticada como a gente tem hoje no Brasil. No Rio de Janeiro, o fato de que os morros, essas comunidades, estavam na cidade, mas não faziam parte da cidade, no sentido em que não havia provisão de serviços, no sentido em que essas pessoas não se sentiam parte dessa comunidade, permitiu com que esses territórios fossem passíveis de serem controlados por organizações criminosas. Então, essas transformações não acontecem de um dia para o outro, elas precisam ser pensadas mesmo no longo prazo. Eu diria que há cerca de 10, 15 anos, há um movimento global de valorização das cidades enquanto atores relevantes para a elaboração de políticas de prevenção. No Brasil, a gente tem desafios em relação ao nosso pacto federativo, né? O papel do município é algo ainda a se definir, de que maneira a cidade pode contribuir para isso. Eu diria que focando nas políticas de prevenção, mas o que a gente vem vendo aí internacionalmente é que o desenho urbano passa a ter uma contribuição importante também para se pensar na prevenção da violência. Eu poderia citar vários exemplos, a gente veio aqui como Medellín, então a instalação de equipamentos públicos, equipamentos que permitam uma conexão maior da cidade, contribui para reduzir a violência, mas isso varia de cidade para cidade. Na Índia, por exemplo, os banheiros públicos para as mulheres são temas essenciais para a segurança da mulher, para a prevenção da violência contra a mulher. Então, a gente está falando de espaços públicos que permitam com que as pessoas efetivamente circulem, se apropriem. Em Cape Town, há um programa gigantesco de recuperação, de reurbanização de favela, que tem como objetivo final a prevenção da violência. Então, cada
vez mais a gente vem vendo o desenho urbano, o urbanismo, querendo também pautar essa agenda de prevenção. Algumas questões para pensar o Brasil que eu acho fundamentais, né? Eu acho que aqui esse é um país onde a ideia de desigualdade ela acaba determinando e pautando o debate em muitos campos, não seria diferente quando a gente está falando de violência e segurança. E é preciso pensar que a violência se distribui de maneira extremamente desigual nas nossas cidades, né? Os padrões de vitimização são muito distintos. São Paulo é um caso muito interessante, a gente vê que São Paulo viveu uma redução de homicídios importante nos últimos 10 anos, no entanto, o padrão de vitimização ele permanece inalterado. As periferias seguem sendo mais vitimizadas pelos homicídios. Agora, é preciso pensar também que a segurança também se distribui de maneira desigual. O Brasil, assim como outros países emergentes, vem apostando numa fórmula que acredita que a segurança privada vai ser a solução para os nossos problemas. São Paulo é uma cidade que conseguiu criar bolhas de segurança, espaços que se julgam mais seguros, e cada vez mais a gente vem sendo desafiado, a gente vai ver pela realidade, mostrando que numa cidade ou estamos todos seguros ou ninguém estará. É absolutamente ilusória a ideia de que a gente vai criar bolhas de segurança, bolhas, e aí é uma ideia de proteção, uma ideia de deixar de ocupar os espaços da cidade, uma ideia de deixar de interagir com seus pares, de deixar de viver a sua comunidade. E acho que é uma transformação cultural mesmo. Acho que cidades que passaram por processos de redução da violência, eu não falo só de homicídios, mas de outros crimes também, elas viveram processos, eu diria, de desejar essa cidade, querer essa cidade, querer ocupar os espaços dessa cidade. Me perdoem, eu vou falar um pouquinho mais de São Paulo, é a cidade onde eu nasci, cresci e vivo hoje. É uma cidade, São Paulo vive com medo. E a gente alimenta esse ciclo do medo. A gente pensa que a solução para isso é se proteger, é deixar de conviver. E a gente precisa querer a nossa cidade. Acho que uma parte importante do que vem acontecendo no Rio de Janeiro hoje é essa valorização da cidade, a ideia de que a cidade é nossa e a gente quer ela para a gente. A gente tem que reconquistar essa cidade, reconquistar os espaços públicos. E nesse sentido, eu diria que o investimento em espaço público e que eles estejam distribuídos na cidade como um todo é fundamental para promover essa interação, para promover essa ocupação. Nesse sentido, eu acho que a gente tem, sem dúvida alguma, quer dizer, acho que a gente teve falas aí que enfatizaram a importância das instituições no Brasil, do fortalecimento das instituições, o papel da polícia, a valorização do papel da polícia, mas eu diria também que a gente precisa pensar a segurança como direito à cidade, a segurança como algo que vai permitir que a gente efetivamente usufrua do espaço urbano. Obrigada. Ótimo, obrigado. Sophie, I know you have a few stories to tell us. Yes. Can you hear me? Yes. Okay. So today, when we turn on television, what we see is unrest in Istanbul. We see Stockholm burning. We have had the Arab Spring recently, and all over it seems that there is what some called a pandemic of urban unrest, and that creates, of course, a concern from the middle classes, but also a worry for the people who live in cities. So you understand that after hearing about Rio, Mandelin, Sao Paulo, I am not going to speak about a specific city because I am a very comparative person. And comparing is both about discovering striking similarities and stunning differences. And that's what I have done in this book, Globalization, Fear and Insecurity, is to try to understand what's new with globalization. Can we link inequalities brought by globalization with violence and unrest, for instance? This is one of the questions that I am asking myself, and I use cities as a window to look at larger phenomena. I have been lucky to I have been lucky to travel with the Urban Age program at the LSC, and in this nomadic tribe I was Mrs. Security and Public Space, because I was always obsessed with the idea whether we could live together with our differences in public spaces of cities.
And so I'd like to share some of the lessons I have learned from this experience. Yesterday we heard Daniel Lipskin talking about ground zero. Well, look, today we talk about security, and there is an element that he never talked about. This element is that while this tower, the Freedom Tower, was about to be built, the New York Police Department stopped the process and saying, there is no way, if you keep the tower where it is, that we are going to protect it. It's too close to the highway connecting New Jersey and Manhattan. So we want your engineers to think again and to protect the tower. And what we have here on this slide are rings of steel, as those that were used in Northern Ireland. Well, if now a truck full speed with carrying a bomb was going at the foot of this tower, the tower would resist. So that's what we have to deal with. We have to deal with the security concerning certain buildings and certain spaces. But I suppose that we want to talk a little more about that. If we think of Sao Paulo, another strategy is privatization. People are going to use fear and their right to security to sort of secede from the city and to live in gated communities behind walls and high technologies of surveillance. And maybe this is not really the kind of city like here that we want. Well, you can see between the favela and the luxury apartments, there is only a thin wall dividing them. This is an interesting poll that was carried between New York, London, and Sao Paulo concerning the feeling of insecurity. What was so strange is that in the two cities, you had exactly the same percentage of people putting security and safety, I mean, as their first concern. But Londoners felt more safe to walk alone at dark in their neighborhoods than Paulistanos would. And the reason that was given is that they had more trust in their mayor and in the city council to take care of the problem of security, which was not the answer that people in Sao Paulo would give then. So I was asked according to my experience, to speak about what doesn't work and to talk about the police. Now, we would have to define the police. I am not talking about the order maintenance police or the investigative police or the police fighting dangerous criminals. I'm talking about the police in charge of public security. And here, a lot of research tells us that there is a myth to think that police will solve crime, that if you send more police cars in a certain area at a time a crime is committed, the police will stop the crime. That doesn't work, as you can see here. It's a bad idea to send inexperienced young policemen to very difficult areas or to ask them to do community policing in hostile surroundings. Well, then you will have the anti-riot police, as is the case now in France, to support them because they are so scared. Yet the police can do something to diminish crime. It can certainly concentrate its resources on hot spots and on the repeated offenders, maybe 5% of young people in the community. And it can also limit prevention to potential victims. But the question, we could talk about this in the debate, the question of identity checks, where very often it's always the same groups that are targeted, is a very controversial and difficult issue. And I could give you examples about New York City, where more than half a million of people are stopped every year to get less than 2% of either illegal substance or weapons. And since minorities are 7 or 8 times stopped more than other people, it creates a lot of antagonisms. So what we have in mind when we think of urban violence is this, that is young people
who are using violence to become visible. For one moment, they are visible and they express their claims and their grievances. These people are totally ignored by mainstream society and by the institutions. And yet, I would never put all these unrest episodes in the same bag. What happened in the Greater London in 2011 has nothing to do with what happened in France in 2005, has nothing to do with Stockholm. Every time it's different. Not the same police, for one thing. Militaristic police in France, a sort of policing by consent in the UK. Not the same spaces. Paris protected as a medieval castle with rings all around, whereas in London you could go from a rich neighborhood to another and then the unrest would spread from one to another. What works? Well, there are alternatives to high technologies of surveillance, to walls, and to these technologies. As we heard before, architecture can do a lot in poor areas with intelligent public housing, with people become the subjects of their own fate and can really overlook what's going on, use public space. But we can also, we know also that fair policing is what people expect. That is, they are outraged when there is an abuse from the police. This is usually how unrest starts. It's because the youth have the feeling that the police has really, the police have not respected the rules. Restorative justice certainly is a way that works better than prison. When you put the offender and the victim in a dialogue and you try to elaborate solutions. Early intervention, families with problems need mediators, they need old other families to help them deal with their kids on the street, going to the street culture, things can be done. And also de-densify poverty. When I worked on the Greater Paris with the Richard Rogers' team, that's what we thought. There should not be more than 15% of poor families in an area. They should be more dispersed. We talk here about institutions and policies, but I think the civil society has also a capacity of resistance to insecurity. And I would like to share with you a little story that Malik Simone told me. It's the story of an old man who writes his son, his only son, who is in prison. He's called Nino. And the father writes, "Dear Nino, this year I won't be able to plant my tomato garden because it's too hard and I am too old and I miss you, but I won't be able to do it." And then that day received a letter from Nino, and Nino writes his father, "Please, father, don't dig the garden. That's where the dead bodies are buried." Soon enough, at 4 o'clock in the morning, knock, knock, federal police, local police come, and they dig the garden to find the dead bodies. And eventually they leave, they apologize to the old man, and then they are gone. And so that day, Nino's father receives a letter, "Dear father, now you can plant your tomatoes." That's all I could do under the circumstances. And what I find in this story is that lots of things happen in a city. People who appear to follow the rules bend them. There are all kinds of ruse in everyday practices to make things go. And in my research, I have found a lot of diggings. I have done a lot of diggings and I have found a lot of things about what works. What works are tailor-made decisions. For instance, if you know that 70% of pedestrians may be killed by car speeding, you implement sidewalks. That's very easy and it's something to be done. You try to reconnect the edges, the margins with the center by giving an identity to those places where people feel so anonymous and so disrespected. You want density and people are afraid of that, but then you put green space
in those dense areas, open spaces so that people who are different can meet, and that the Jane Jacobs, of course, advice. And then you can listen, as in Ground Zero. They listen to New York, what people had to say, but you also listen to people in the South Bronx who said, enough with the garbage, recycling plant, we have enough of that, we want a park. And gradually, they go to all the decision makers and they have a park in the South Bronx instead of the ideas of the city. So there are plenty of ideas in Turin, London, where you have a reassuring police, where the mayors send public employees to talk to the people and find out what they want. Things should not come just from the top, but people have ideas and they should be listened to. So what are the lessons from the north to the south? Resist the temptation of just repression. It's a bit too easy and it's short term. In Europe, we govern less through crime and more with safety, meaning that there is a respect for the due process of law, respect for human rights. And also, I think that there is a civil contract that links people over values that they share together, fairness, respect, equality, of course. What are the lessons from the south to the north? It is indeed a great mystery, because despite colossal problems, global cities in the south have strong elements of hope due to their past victory over apartheid, colonialism, caste diktats, and the power that democratic processes generate. These cities are young, energetic, resilient, innovative, but the problems are there. It's the policies of small steps that work. I was in Hong Kong at the time of Occupy Wall Street, and I took that very seriously. All these people were so different due to space, found that they had something in common. We are the 99%. Space empowers protest. Space makes emotions visible, and the sense of injustice also becomes a unifier. So as a conclusion, I say, of course, cities cannot bypass states to ensure security. They cannot answer the zero insecurity demand from neurotic citizens, but they have such an important role to play to alleviate conflicts, solve antagonism between groups that in other countries fight with one another. They can heal the wounds after a big trauma like terrorism. And they allow people to express their grievances in public space, and they act as a catharsis then, and this is a very important function. Yes, people are not just puppets, they can resist, veto, vote, support, mobilize, and that gives us a lot of hope. Thank you, Sophie. We started late, we have very little time. I'll start some questions now. So I'll please ask you to keep your answers as quick and snappy as possible so we can have a few moments to throw open questions to the floor. My first question, la primera pregunta para Marta. Sophie dice que a polícia não funciona, não serve. Não. O que acha dessa afirmação? Bom, eu acho que não foi isso que a Sophie quis dizer. Eu acho que o que a Sophie quis dizer é que, isso eu concordo com ela, que não será apenas com uma força policial que eu resolverei todos os problemas, né? Eu acho que isso é consciência de todos nós, né? Refletindo aqui um pouco de que cada um disse, na verdade, ao longo desse tempo, em vez de nós partirmos para aquilo que foi dito aqui, do empoderamento da nossa cidade, eu acho que é esse sentimento que o Rio de Janeiro vive hoje, que a cidade me pertence, eu acho que nós nos isolamos porque acreditamos que o problema só aconteceria no vizinho e não aconteceria na gente. Por outro lado, eu acho que a gente tem o péssimo defeito de querer uma solução para os nossos problemas que é diametralmente oposta quando essa solução chega ao problema do nosso vizinho. Então, se eu tenho um filho que é usuário de drogas, ele é um doente.
Agora, se numa uma empregada tem um filho que é usuário de drogas, ele já é um quase traficante. Para o meu filho, eu quero uma educação holística. Eu quero a melhor escola. Eu não luto pela escola pública. A escola pública, o meu filho não vai estar lá. Mas para o filho da vizinha, né, ou para o filho da minha empregada, desculpe, mas a gente tem sempre como policial essa maneira expressiva de falar, eu quero o quê? Que ele seja pedreiro, que ele seja marceneiro. Não que isso não seja uma... Eu sou filha de dono de padaria. Não é que isso não seja uma profissão importante, mas não tem que ter tecnologia da informação, não tem que ter computador. É só pensar na democratização da informática para entender isso. Então, eu acho que a sociedade também tem que pensar qual a sua responsabilidade. Claro que eu não estou dizendo que a responsabilidade do crime é da sociedade, o que a sociedade tem que desenvolver, tem que solucionar. Eu quero dizer que a sociedade tem que construir, né, soluções junto com a polícia para exatamente ter isso. E acho que construir essa solução, o que, que é? É não silenciar. Né? É se está assistindo a um delito, né? Por exemplo, buscar os mecanismos de denúncia que são do anonimato para dar informações. Né? E aí falando também, que eu gostei muito da fala, quando dá o exemplo de Medellín, e estava tentando incorporar isso na experiência das unidades de polícia pacificadora, e o Rio de Janeiro, né, no tocante à polícia civil, a gente tem a responsabilidade de identificar, né, aqueles que são os traficantes, retirar, mesmo depois da ocupação, só para se ter uma ideia, entre 2011 e 2012, só a Polícia Civil do Rio de Janeiro prendeu 158 pessoas oriundas do Complexo do Alemão. Ou seja, que com a ocupação migraram para outras regiões e foram presas pela Polícia Civil. E o que mais me chama a atenção, e hoje a Polícia Civil participa não só da ocupação propriamente dita, da tomada do território, da manutenção e depois entregar esse território à Polícia Militar, me chama a atenção algumas situações. Por exemplo, a quantidade de toneladas de lixo que sai desses locais. Ou seja, de algum modo, esse bem tão básico e indispensável a qualquer ser humano não chegava naquela comunidade. A imediata chegada da TV a cabo, né, dos planos de TV a cabo e dos planos de saúde para conversar com essas comunidades. O papel, por exemplo, das companhias de energia elétrica de ensinar e fazer aquela prestação de serviço de modo a reduzir, por exemplo, né, o que a gente chama lá no Rio do gato, ou seja, né, da irregularidade da questão do consumo de energia elétrica. Então, cada território desse que é devolvido a essa comunidade, além da segurança, ele garante outras coisas. Então, que bom que eu posso entrar no Complexo do Alemão e entrar num teleférico. Que bom que, por favor, não deixem de ir, que no primeiro domingo de cada mês tenha lá um festival de gastronomia. Que bom que as crianças estão tocando instrumentos, né? Que a escola está chegando, que a música está chegando, que o teatro, que a feira de ciência está chegando. Então, eu acho que é esse o papel da sociedade. Não vamos achar que apenas ocupar o território ou manter aquilo seguro é a única ferramenta, né, de garantir aquele território seguro. Acho que todos nós, além das forças de segurança, sociedade civil, organismo público, todos nós temos responsabilidade nesse grande desafio que é a construção da cidade segura. Muito bom, Marta. Ellen, you wanted to go in. Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para abordar também, quando falamos em participação da sociedade, um tema importante que a Paula anotou. Eu não creio que exista uma quantificação exata dos valores que são envolvidos hoje, que são despendidos no país em segurança privada. Mas eu tenho certeza, Paula, que se nós somarmos tudo, certamente será superior ao valor dos orçamentos das polícias. E, no entanto, essa segurança privada, como você assinalou, ela não passa de uma ilusão, ela não passa de uma criação daqueles guetos de que nos falava a Sophie, em que dividem-se as cidades em áreas que são mais seguras e áreas que são totalmente desprovidas de segurança.
Eu creio que a participação da sociedade é importante também nisso, em proporcionar aos poderes públicos, através de uma contribuição voluntária que excede a essa normal dos impostos, para que a segurança passe a ser uma segurança para todos, não uma segurança para alguns. Paula, I know you want to say something here, and I also know we've spoken earlier on, and you say you're maybe not as optimistic as a lot of people about what's going on in cities. We've seen several high-profile cases of violence in São Paulo and in Rio over the last few months. Even though the homicide rate has fallen in both these cities, how have those high-profile cases, does that mean that it's a temporary blip, or are we going backwards? Eu acho que a gente tem aí uma combinação de coisas, né? E isso fala muito da do tipo de política pública que vem sendo implementada. Como eu falava na minha, né, na conversa inicial, não é um problema que se resolve de um dia para o outro, ainda que a demanda popular seja sempre uma resposta imediatista. Eu acho que a gente tem hoje uma criminalidade organizada que está bem estruturada e vem impondo uma série de desafios ao poder público em distintos níveis, que está conectada transnacionalmente. Então, é impossível ignorar isso e é preciso que isso entre na conta também das políticas de segurança. Agora, seria também ingênuo não pensar que na América Latina como um todo e no Brasil também, a gente vem desenvolvendo respostas e respostas com um conhecimento local. Eu acho interessante que a Sophie trouxe essa discussão sobre a relação entre o Norte e o Sul, né? Eu acho que no campo da segurança pública e das políticas de prevenção da violência, esse é um debate que vem ganhando corpo, porque cada vez mais, sobretudo no campo da cooperação, a gente vem vendo que é preciso contabilizar o conhecimento local, é preciso que o saber local entre na formulação das políticas. E aí a gente não tem só mais a criatividade ou a solução, a gente tem soluções importantes, quer dizer, a UPP é uma solução do ponto de vista da gestão e a UPP social gigantesca. É uma presença massiva de policiais com uma articulação de serviços públicos extremamente complexa, a despeito de todas as dificuldades enfrentadas, né? A gente tem aí Bogotá e Medellín com soluções muito sofisticadas do ponto de vista do urbanismo, do ponto de vista da articulação política que o governo nacional fez. Então é preciso que a gente também na América Latina se coloque nesse lugar. Trabalhando internacionalmente, sendo brasileira, era assim, absolutamente toda vez a minha apresentação começava com Paula Miralha, vindo da região mais violenta do mundo. Realmente, a gente vive numa das, né? Preciso fazer todas as ressalvas, tem vários países que não têm as estatísticas bem anotadas, mas eu acho que a América Latina vive um problema crônico de violência, mas vem aos poucos, nos últimos anos, apresentando respostas para isso também. Agora, a gente não pode também bobear, né? São Paulo e Rio vão viver grandes eventos que podem contribuir imensamente para a projeção internacional, para o desenvolvimento do país. A gente não pode fazer com que esses mega eventos virem mais um instrumento de promoção da desigualdade, contribuam para a promoção da insegurança nas cidades. Então, acho que tem esse caminho ainda para a gente construir. Sophie, I know you've traveled around a lot. You've studied these situations in many cities. Are there any new strategies that you see being implemented? Are any cities doing anything really clear, really creative, really innovative that's fighting this problem? If you want me to tell you about best practices, forget it. There is absolutely no way you can transfer what works in a city to another city, because each time you have to take into account the history of that place, the what kind of people they have there. They are not the same migrants, for instance, in Europe, and that what works here in Germany with the Turks will not work with the people from the sub-Sahara in France. It's very, very difficult. But yes, every time you have more inclusive cities, every time you show more respect to the people who feel that they are marginalized, you bring them in, you show them that their ideas count. You organize events that bring all these people with their differences and diversity together so that they can share something in common. This is a plus for the city. That's what cities are about. Also about these unexpected encounters, this chance at random event that happen, and that's why we love cities, actually. Alejandro, can I turn the question to you now?
Medellín is one of the cities that, as you showed, that has made huge strides in cutting crime. Architecture, design has played a large role in that and a significant part. Have lots of other cities around the world, have any cities in Brazil, are they coming to Medellín and are, what are you telling them about architecture? Are they learning? I agree with Sophie that each situation is very specific. It could look similar, but has different institutions, different people who live there. So maybe some aspect of the ideas and the process could help to other cities. But as well, we are involved in a very complex situation. Medellin, we still have very big problems of violence in Medellin. Different situation than before, but we still have it. And this same discussion still exists in Medellin. So, is in the most complex moments, the security and the police take the leadership, of course, and in the other moments appear another process, like I showed to you. So it's not a linear process, but I think the violence and insecurity produce disconnect the relationship in to the society in the local scale. The problem as that is the problem in the physical term, but mostly in the social terms. Okay. So how to connect and to rebuild that social network? Okay. How to give confidence to the people? So the educational programs, the arts, the public spaces help a lot to rebuild that network and to rebuild that connections as well. Okay. So for us, one of the most important things are the process that involve the projects, are not only physical projects, and how to involve the community in the process, and how to give visibility as well to the local leaderships, for example, to the young hip-hoppers and raps that play and are working a lot to build reconciliation in the barrios as well. Okay. So this is. Bom, vamos tentar duas perguntas rápidas antes de almoçar. Tem uma moça aqui de óculos. Parabéns. Alô? Me ouvem? Parabéns pelo painel. Visões diferentes que se integram nas necessidades que nós temos nos países, principalmente aqui na América Latina e Caribe. Eu sou especialista em desenvolvimento urbano do Banco Interamericano de Desenvolvimento e coordeno no Brasil uma iniciativa chamada Iniciativa Cidades Emergentes e Sustentáveis, que está agindo em cidades de médio porte em toda a região. E a gente observa que a questão da insegurança pública, ela está fortemente também nas cidades médias. E também ela é territorial, onde o crime acontece, os problemas acontecem mais na periferia, onde há problemas de desigualdade. Eu queria perguntar, principalmente para a Paula, qual que é, eu acredito no papel do município na questão da prevenção à violência. Qual você acha que é a importância dos observatórios, da informação territorializada para tentar melhorar a questão da prevenção da violência? Eu acho que uma das mudanças importantes nas políticas de segurança no Brasil recentemente foi o uso, vem sendo o uso da informação, né? A segurança, ela era extremamente reativa, pautada pelo medo, pela política, por muitas coisas, mas não pela informação. E acho que os observatórios vêm agora, pouco a pouco, fornecendo, quer dizer, permitindo com que seja feito um mapeamento criminal, com que as políticas sejam monitoradas e que o governo, tanto a cidade quanto o Estado, possa atuar orientado por essas informações. Então, políticas importantes de prevenção, elas foram elaboradas, por exemplo, Diadema, quando fez a lei de fechamento de bares, fez a partir de uma análise dos homicídios, sabendo que eles aconteciam à noite, próximo a bares, vítima e autor se conheciam. Então, isso subsidiou uma decisão política. O que a gente não pode fazer é o oposto, né? Então, uma decisão que é subsidiada exclusivamente pela política.
E aí você tem uma profissionalização das políticas de segurança mesmo, que eu acho que isso também é um passo fundamental para que a gente tenha essa a sustentabilidade. Então, os observatórios, eu acho que são passos essenciais. Eu tenho certeza que a Marta, quer dizer, sendo da Polícia Civil, usa essa informação muito, né? Thank you. I know Sophie has to run off to the airport. Thank you very much for your participation, Sophie. We'll have one more question before lunch. Okay. Guy at the back here. Bom dia a todos. O meu nome é Oscar, eu sou arquiteto paisagista e, de alguma forma, eu compartilho as experiências de Alejandro, porque nos últimos 7 anos eu tenho trabalhado em reurbanização de favela. Na minha carreira, eu viajo muito pela mata. E eu tenho notado, assim, é evidente que cada um de nós já experimentou, que quando sai da cidade, vai para o campo, tem uma sensação de conforto e de bem-estar. Na cidade, da forma como a gente tem conversado aqui ao longo por esses debates todos, eu não vi uma conversa a respeito de ecologia urbana, onde a gente trata do bem-estar urbano. Na minha profissão, eu procuro, nessas intervenções em favela, retransmitir ou dar oportunidade para que as pessoas revivam esse conforto de estar de volta em contato com os pássaros, com os animais, com a sombra e tudo mais. Agora, é perceptível que existe uma receptividade muito grande da população. Por outro lado, existem algumas coisas que eu percebo que existe uma falta muito grande do poder público numa situação que é a seguinte: quando se entrega uma obra, o poder público entrega e desaparece. Então, existe o abandono completo. A população, eu não entendo por que existe um comportamento estranho do ser humano, que quando está no anonimato, ele passa a fazer vandalismo, inclusive contra a própria comunidade, arrebenta as árvores, destrói os equipamentos. Então, eu gostaria de entender, em primeiro lugar, por que existe este impulso estranho do anonimato que encobre esses vandalismos? E, em segundo lugar, por que o poder público não percebe que isso tudo é também, de alguma forma, patrocinado pelo próprio poder público? Quem quer responder essa pergunta? Alejandro? I'll try to answer. I think one of the most complex problems is how to give continuity and life to some public policies in the local environment. It's not because the logic that brings the programs is different, because let I try to explain. How to involve the community in the process is not easy, but I agree with that. The only way that give sustainability to the programs is to build the intermediate space. Some buildings, some programs came from the public policies, but how to give life to those policies is very important. Okay. And the community has a lot to do to that point. Okay. And it's important that to translate some leadership of the programs to the local communities in the process as well. Fantastic. Thank you very much. Thank you all for your participation today. Thank you for your patience and for your questions. Enjoy your lunch.